Douglas Armin. O de casa. Manuela Rossano, o Douglas Branquinho é Nana Cavalo. E vocês mandou de casa. Se bem que eu não posso chamar isso, não, né? É o quê? Não pode chamar o de casa, não, porque se aparecer na porta, o bandido vai e assalta a gente. Antigamente interior, é, né? Não pode ir, não. Acabou a luz, fica no escuro. Não vai lá no relógio ver se quem foi que desligou. Não, deixa pra lá. É perigoso. Lá no interior amanhece é bom, o né? dia. Não, mas já tem tempo que eu aviso isso lá em casa. Deixa desligar. Bandido desligou o relógio, dorme no escuro. Amanhã nós liga. Quando amanhecer, você liga. Tudo bem com você? Eu tô joia, e você? Joia. Agora, você não tá pensando em vender onde você mora? Não, tô precisando em comprar. Precisando comprar? Mas tem uma famosa, que é essa bonita aqui. Linda. Que ela tá querendo ver, ela, não, ela pode perder o imóvel, como assim? Pode, não paga as contas, acha o quê? Que é rico. Na verdade, o pobre, vou te falar uma coisa, antigamente aqui em Goiás as pessoas ficavam até 3 meses sem pagar energia e tava tudo bem. Agora é 30 dias e um dia, meu amor, vai lá, corta! Mas ela tem condição financeira? Tem condições, na verdade, a gente nunca sabe. Né? Bom, aparentemente tem grana. Mas pode perder um imóvel. Pode perder um imóvel. O valor não é tão alto, mas pelo qual motivo que ela não pagou é muito alto. Assim. Ó, daqui a pouco, então, você vai saber quem é essa famosa, por que que ela pode perder um imóvel. Agora, no mundo animal também perde as malocas, ele ou não? Perde. Vamos saber sim, disso? Não tem Oi, a dúvida. Né? O homem chegou, tomou o lugar da cobra, de tudo. Verdade. Mandou todo mundo pastar. E os bichos estão ocupando Já nosso fez. Lugar, né? Dá beijo. Oi, Nini, adorei esse look hoje, Jaque. Oi, gostou do look, tá, Jaque? Peguei todos os recortes que eu tinha lá todo, e não deu um vestido. Todo no brilho. Tudo bem com vocês? Tudo. Podemos começar? Só de casa. Podemos, bora lá. Atenção, mamães e papais. Hoje promete muito bafão, né, Lu? Muito, bafão, muito. Gente, muito, tem tanto bafo hoje. Mas começa feliz, com uma notícia triste, né? Triste. Ao mesmo tempo, mas eu vou concordar com o filho dele. É uma notícia boa, uma notícia feliz, né? O ator Mauro Lúcio cumpriu o legado dele, 92 anos. Tava sofrendo muito também, né? 2 anos internado. É, histórico no cinema, na TV, no rádio, brilhante, né? Tá acontecendo neste momento o velório dele lá no Teatro Municipal, no Rio de Janeiro, né? Ainda não tem previsão pro enterro, mas as pessoas estão tão sensibilizadas, deixa a plaquinha igual essa lá, vá com Deus, o Mauro Lúcio, Lúcio Mauro. E aí o Evandro Mesquita, Heloísa Perissé, Leandro Hassum, assim, todos os artistas estão lá. O filho dele, o Lúcio Mauro Filho, tá muito, assim, satisfeito, lindo, porque ele sabe que o pai dele é um herói, é um guerreiro. Eles chegaram a trabalhar juntos numa peça teatral, né, aquela 3080, onde pai e filho viajaram aí o Brasil inteiro, né, ele tá em paz. Isso quase é bacana, anos, o Loares. Né, gente, que ele então, na verdade, foram 2 anos internados, tava sofrendo muito, né, então, na Exatamente. Verdade, é como descanso. A gente diz, né, um descanso, que Deus o tenha, né? Ele vai ser cremado no cemitério do Caju, ele que é do Norte, mas amava o Rio de Janeiro, vai ser enterrado no Rio de Janeiro. A gente, isso é o bacana, né? Você vê na cara do filho a paz que ele tá sentindo, porque ele fez o que podia pelo pai, cuidou até o último momento. Enfim, infelizmente, a vida tem dessas coisas, e né? E pra quem não sabe, a história é tão boa vindo dele, Lolo, ele é considerado o melhor escada que já teve como ator e humorista. O que que é uma escada, Nini? Explica para o nosso telespectador, o que que é uma escada? Por exemplo, ele era aquele que atuou até com Chico Anísio e outros atores. Era aquele ele, que... Digamos, a segunda voz, né? É uma segunda voz do humor, isso, né? Isso, isso, ele fazia parte, a piada não tinha graça se não tivesse a participação dele Exatamente, ali, né? Exatamente, considerado o melhor do Brasil, gente. Que Deus o tenha, né? Amém. Agora vamos falar de Amado Batista e um avião. Choquei, peraí. Meu bem. É a terceira vez que o avião da equipe dele se envolve aí em situações de risco. Só que teve uma vez que ele não tava, outra tava, mas enfim... Ontem, lá em Jequié, na Bahia, o avião teve uma pane, um problema lá. E o piloto foi muito velhaco e simplesmente procurou uma pista. Só que ele procurou uma pista... Foi muito esperto ali. É, ele procurou uma pista... Só que a pista lá de Jequié estava apagada porque ela não funciona à noite. Ah, não tem iluminação? Não tem iluminação. Então ele foi bem ágil e acabou o que aconteceu. Ele pousou à noite na pista? Não, inacreditável. Alguns carros... Enche a tela pra gente aí, alguns carros, Oloares, foram levados pra pista pra poder iluminar, pro piloto ter noção de onde aterrissar, pra você ter uma noção. Tanto que o trem foi complicado. Ali é o momento do pouso. É o momento. Assustadas. E aí eles pediram pelo rádio, ele ter comunicado às autoridades. Esses carros que estão lá estão dando uma luz para ajudar, né, na aterrissagem. Olha a quantidade de carros. A cidade inteira parou para ajudar o pouso aí. Ó. O ser humano, quando ele quer ser bom, ele é maravilhoso. Amém. Ele sai de casa, ele vai iluminar onde não deveria. E aí a prefeitura disse que isso aí
já era informado, a ANAC sabe que não funciona, é de responsabilidade do piloto. E o piloto fez um brilhante trabalho, tanto que ninguém se machucou, nem o Amado, milagre, nem ninguém. E depois ele foi lá, fez um show Amado da vida. Amado é muito amado. Olha, Diego, que bacana. Né? Então, na verdade, é a habilidade do piloto, a ajuda, né, dos moradores da cidade que foram para lá para ajudar a sinalizar, né? Porque naquele momento ali não tinha... É, não tinha como ver nada, né, num pouso daquele, né? Pois é. Porque, na verdade, é o seguinte, para o pouso precisa ter ou a sinalização, né, iluminação, ou então por instrumento, quando eles falam que tem que ter alguém ali com aquelas plaquinhas e tudo mais. Como é aeroporto interior, às vezes é só o terrão, né? Só o terrão, mas graças a Deus... Agora eu vou falar uma coisa, Loares. Gente, vocês vêem ao redor, é só escuridão mesmo. Pois é, tenso. Imagina só, Loares, 3 problemas com aeronaves. Você continuaria arriscando? Eu te andaria desistido. É, mas a vida do artista é essa, né? Tem que ir cada dia numa cidade... Mas se fosse você, Loares. Você sabe que o Carlos Alberto Nóbrega não tá nem aí pra dinheiro, né? Ele não viaja de avião. É, também não a tem. A gente passa medo, mas vamos lá, né? Bora. Boa sorte. Amado, um abraço aí. Beijo, Amado. Bom, ontem foi Dia das Mães, a Jaqueline, como não tem mais a mamãe dela com a gente aqui, tá olhando a gente lá de cima, mas os famosos comemoraram muito, né? É, e você, comemorou? Lá em Senador Canedo, ontem na chácara, uma festa bacana para várias mães. Meus pais estão comigo aqui em Goiânia, meu papai Rosira. Fazendo tratamento, isso. Dona Rosira, ontem eu lembrei da senhora, porque eu tenho uma caneca do seu aniversário que eu guardo com muito carinho lá em casa. Oh. Aí fui limpar a poeira e eu vi, falei, Dona Rosira... fizemos um almoço lá em Senador Canedo na chácara ontem, foi legal. Agora, e os famosos, como é que eles comemoraram o Dia das Mães? Ah, e teve de um tudo, né? Olha só, Gisele Bündchen postou foto com os dois filhinhos dela, disse que eles mudaram a história dela. Vamos passando as fotos aí pra gente ver, porque tem muita coisa bacana. Olha a Kelly Ki com a Suzana, filha do parece Latino. Irmã, né? Parece irmã. Filha do Latino, é a filha do Latino, maravilhosa, linda. Não, filha do Latino e do Nico, né? E do Nico. Não feita pelo Latino, criado Como é que é? Um fez, o outro criou, né? É, dois criam, né? Um mais que o outro. A mãe da Paula Fernandes, gente, muito linda, jovem. Charmosa. Eu também fiquei impressionada com a mãe da Ariane Cândido, nossa repórter. Tão linda, parece irmã, gente. Olha a Karina Bach mais a mãe. Olha que mulher, gente. Fofa também. Já tem os vídeos, as surpresas aí que esses famosos receberam ou fizeram. Olha a mãe da Joelma, Loares. Olha a Joelma. Nunca tinha visto. Cara de interior de Goiás, não tá? Não, cara de reteté. Quem entende... Os entendedores entenderão. Não vou explicar. Cara de reteté. Não, agora você tem que explicar, senão a pessoa vai pensar que é pejorativo. Não, não é, né? Não. Quem conhece sabe. É a pessoa do reteté, aquelas crentes fervorosas, aquelas mulheres de Deus, de oração, entendeu? Olha lá, parece linda. Pulso firme, meu bem. Filho, essa mulher de joelho pra Joelma ficar em pé. Você é mãe. Oh, coisa fofa. Linda. Né? Quem mais? Quem mais? A Angélica quase com os clones dela. Né, dela? Os três. Eu acho eles da cara do Lu. Ah, não, parece não. Parece? Ai, gente, a cara. Acho. Não, pior que teve uma foto que falaram assim que até o Luciano tá parecendo. Que até a Angélica tá parecendo com o Luciano. Gente, eu acho a cara do pai. Sabe, Nini, quem arrasou também no final de semana aí, em homenagem? Foi o Zezé com a Dona Helena. Verdade, olha, gente. Olha, vou mostrar pra vocês verem os vídeos dele tocando sanfona pra Dona Helena cantar. Chama a família, gente. Chama que é muito emocionante. Vem. Olha aí. Mamãe tá babando ali. Nossa, e ela canta agora, quer ver? Olha lá. Famosa barriga de ouro. O Zezé toca, gente, olha. Veja, querida. Linda, gente, mamãe. Dona Helena tá linda. Foi o que os filhos da Glória Pires fizeram pra ela. Gente, ela tem quantos choquei. Filhos? Quatro? Quatro, né? Ela tem 3 moças e um rapaz. Vamos ver. Com a ajuda aí do Orlando Moraes. Cadê o vídeo? Olha lá, tá começando. Aí. Pai. Ai, gente. Pai. Fizeram
fizeram caminhos de pétalas de rosas pra Glória Pires? Olha a emoção dela. Chorando já, Lolo. Olha, encheram ali de pétalas de rosas. A Cléo já. Não, ela fica toda emocionada. Acordar pela manhã assim, pensa. Todo. Olha, fizeram pétalas, todo. Sim, todo. Até encontro com o amado, que é de arrepiar. E casona, hein, menina, você viu? Gente, branco, preto, olha a porta, Lolo, o tamanho da porta. Agora, gente. Ela vai encontrar o Orlando? Sim. Vai, tocando piano. E ele que tá tocando. Ah, ele que tá. Gente, olha o tamanho da porta. Olha o tamanho da porta. Gente, pop, repara nas. Não, eu reparo os trem chique. Gente, olha o piano lindo, de calda. Olha. Preto. Não. É, nunca vi uma poeira esse daí. Ei, minha filha, pra limpar ali, você, tem, né, que ter qualquer um pessoa, especial, não. E tem que ter um produto especial, que senão mancha tudo. Gente, eu não sei, eu já olha o tamanho uma... dessa sala, gente. Nem é a sala de jantar, viu? Ah, não, é lá no fundo, é uma mesa de jantar. Tem. Olha o Orlando pleno. E tá que toca. Achei tão bonitinho, todo mundo abraça de fileirinha, parecendo que foi ensaiado. Ó, o veneno. Não, mas não foi, não acredito. Exato. Não. Parece, mas realmente não foi, foi não espontâneo. Foi. Ah, lá, foi espontâneo. Olha as três lindas. Ih, o caçulinha, gente, lindo ele também. E você aí de casa não se sinta diminuída não, porque essa família aí é igual as outras, viu? Deve ter cada perreps, cada briga, cada confusão, entendeu? Não se iluda, não. Olha aí, né? Emoção pra Glória Pires, então. É... Lindo, lindo, pra comemorar lindo. O Dia das Mães. Né? Pois é, só que teve mãe que não teve muita sorte, não. A Sharon Menezes foi pra internet chorar, Loares. Por quê? O que aconteceu com o presentinho que ela ganhou, gente? Não vê. Gente, eu tô rindo. Eu ri, mas eu tô rindo de bom respeito. Tatinha. Eu ri, mas ri com respeito. Amém. Tem Sharon chora. Ó, eu vou falar uma coisa pro seu, Loares. Ela ganhou um presente na escolinha. Ah. E o cachorro comeu o presente. Sim. E ela, primeiro, a criança ganhou o presente pra levar pra mamãe. Sim. É, foi. Aí o cachorrinho, ele viu lá o presente, lá arrasou. E ela foi pra internet chorar. Aí isso que aconteceu, ela ligou pras mães das crianças pra abrir o desespero. E as mães falaram assim... Não, aqui não foi o cachorro, não. Aqui foi a própria criança que rasgou mesmo. Aí ela acalmou mais um pouco. Vamos ver esse vídeo. Primeiro, eu tô feliz. Hoje eu recebi o primeiro presente do Dia das Mães, primeiro trabalhinho da creche. Tava toda emocionada, fiz foto, tudo. Aí fui botar Bendy no banho pra dormir. E o cachorro pegou e rasgou tudo. Gente, não é cajinha. Não é não. Imagina dar conta. Ele arrancou as mãozinhas da foto. Gente, olha. Eu queria mostrar pra vocês. Tô recuperada. Conversei com as outras mães da creche. É, as crianças também já fizeram isso, com trabalhinhos delas mesmos. E eu vou tentar consertar. E como são as mãozinhas dele, eu vou aproveitar pra gente ter um momento nosso e vou fazer... Sai, cachorro! Vou tentar fazer... Vaza, é, bandido! Uma brincadeira, eu e ele. Destruidor. Ai, de presente. Sabe o que aconteceu? O cachorro comeu o presente. Não, na verdade, ela foi fazer tanta festa com o papel lá com a criança que o cachorro falou, peraí que eu tô aqui também. Ciúmes, gente. Tem explicação, ciúmes, né? Ciúmes. Sabe o que eu lembrei? Eu lembrei que eu tava na escolinha, na terceira série, e aí eu tinha que entregar um trabalho ali na escola, e a minha irmã era muito criancinha, ela rasgou meu trabalho. Eu cheguei e falei, tia Wilma, minha irmã rasgou meu trabalho. Ela falou, não, eu tenho criança da idade da sua irmã, eu vou te dar nota massa, fica tranquila. Deixa, Wilma. Ih, deu ruim, porque o Léo Magalhães fez um show ontem, gente, lá no Aparecida Show, bafão. Foi lotado, foi bafão. Ótimo show, só que deu ele nem teve tempo de comemorar. Não. Teve um ônibus, bafão. Né? É, esse ônibus aí, essas imagens não são as imagens da prisão, mas é o mesmo ônibus, não representar aí. Esse ônibus foi apreendido por causa de dívidas trabalhistas. Aí eu entrei em contato com a assessoria, que a advogada me passou uma nota, que diz o seguinte, diz que problemas trabalhistas, né, fazem parte da rotina de atividade empresarial, seja ela de qual for a empresa, de qual natureza for. Mas sobre essa apreensão desse ônibus, tá plotado realmente. Olha, com detalhe, a logo... do cantor Léo Magalhães,
E só que é o seguinte, a LB Produções tem a esclarecer que eventualmente responde a uma ação trabalhista promovida pelo músico Leandro Borges Salles, cujo processo se encontra no prazo de ação rescisória. Enquanto não foi esgotada esse meio de defesa, o pagamento da condenação sugere riscos de danos irreparáveis. Só que o que acontece? Olha, o principal ponto, Lolo. Esse carro não pertence ao Léo. Esse ônibus é locado, meu bem. Então, quer dizer, não pode apreender um veículo que não é dele. É, não exatamente. É dele. Então... Gente, eu tô passada. Aliás, esses artistas todinhos, a maioria faz é locar o ônibus ou contrata uma empresa, ou então as montadoras fazem questão de... ceder incomodato, né? Cara, meu ônibus, meu por avião. Arroba, né, é meu tudo bem? Ali, às por vezes arroba. É tudo cedido incomodato, né? Exato. Mas e aí? O certo é que ele ainda tá tem rolando recurso. Processo, tem, sim, tá tem rolando recurso. Ainda, não tá o prazo que, final, gente, né? Agora vai ter que devolver o ônibus, porque não pertence nem à LB é Produções, gente, nem ao Léo Magalhães. É loucado. Ou seja, pegaram o ônibus, mas vão ter que devolver o ônibus. Aí tem que devolver o ônibus. Não sei como é que vai ser, né? Agora tem que ir lá na justiça. Agora não tem como... Ô, Loares, outra coisa. Mas mudando já de assunto, não tem como você fugir da raia, porque o seu problema tá crescendo, tá ficando grande. Eu? Sua situação. Que problema, menina? O prefeito Gustavo Mendanha já tá arrumando até Nayara Azevedo pra puxar suas orelhas. Eu? Por quê? Vamos ver o vídeo aí, a chamadinha com a nossa querida Cristal, que tá de férias. Beijo, Cristal. Beijo, gravou diva. Gravou pra gente, vamos ver. Como é que é? Tá confirmado, tá? Aceito o desafio, eu vou lá correr com ele. Eu quero ver se ele vai aguentar correr mais que eu. Ah! Peraí, é eu, Nayara, Cristal e Oloares. Olha, eu quero ver. Eu não garanto não, Oloares, eu acho que ele vai correr. Não, você tem que garantir. Eu quero fazer altos stories nesse momento. Tá aceito, viu, Gustavo? Tá aceito. É só a gente agendar. Que tá aceito. Vamos eita, ver. Não. Gente, tá vai feio, mesmo, Lolo? Tá ficando feio. Aqui não. Quero ver. Eu quero ir junto, quero fazer a reportagem, correr atrás do Loares. Vamos. Nayara, é só você agendar o dia que você quiser, viu, Nayara Azevedo? Pode agendar o dia que você quiser. É só me avisar. Me avisa um dia antes que eu resolvo aqui. Desmarque qualquer coisa pra gente correr. Me chama que eu vou, Lolo vai adoro. Me carregando. Lolo me leva, me carrega. E você vai lá pra registrar isso. Eu vou. É que eu corro também. Então vamos lá. Nayara, Gustavo Mendanha, pode marcar que a gente vai. Olha. Qualquer coisa eu levo até o Heitor Portela, meu personal, junto, né, Heitor? Ai, vai Heitor virar. Garante que eu tô bem. Vai virar um caldeirão de bondade. Bora lá todo mundo correr com o Gustavo Mendanha. Zeca também. Vamos agora continuar nossa fofoca aqui. Chitão. Então, o Chitão. Chitão do Chitão de Chororó. Isso, o Chitãozinho e o filho Henrique. Aquele último filho dele, o da filho com a Márcia, aquela que era dançarina, e aí casou com ele, sabe? Pois é, do Barão Espírito? Sim. Que ele era casado com a Bena Lima e depois casou. Então, o menino já é um rapaz, Oloares. Lindo. E eles juntos gravaram uma música. Foi ontem que o Barão Espírito tava estourado? Eu lembro. E eu lembro da Liz Vargas também, aquela que teve o Matheus com o Leonardo. Lembro dela. Aliás, essas meninas do Barão Espírito, o que elas pegaram de famosos na época? Casaram bem, meu bem. Eu lembro. Garantiram o futuro. Coisaram bem. Eu tinha um ciúme daquele Leonardo, gente. Mas o que aconteceu com ele? Então, eles gravaram uma música especial para as mães. Vamos conferir esse vídeo, que ficou maravilhoso. Lindo. Espere, minha mãe, eu tô voltando. Que falta faz pra mim um beijo seu? O orvalho das manhãs cobrindo as flores e um raio de luar que era tão meu. O sonho de grandeza, ó mãe querida, um dia separou você e eu. Queria tanto ser alguém na vida e apenas sou mais um que se perdeu. Juarez canta muito menino, gente. Fogão de lenha e uma rede na varanda. A mãe também cantava na época da Banana Split, né? Mãe querida.
música e ele colocou, ele deu uma nova roupagem pra música, muito bacana, né? É uma voz diferente, tem muita voz repetida no mercado. Parabéns, hein? Pois é. E a prima dele, os primos, eles são, ele é primo de Sandy Júnior, né? Então, assim, a família não tem por onde correr, né? Todo mundo canta. Mais um artista na família. Canta, meu bem. É, mais um artista na família. Inclusive, a Sandy fez um show e o Lucas, pra homenagear, postou uma foto de uma rara aparição no show. Para aí. Não acredito que o filho da Sandy... Para tudo. É uma foto do filho da Sandy? Sim. Atenção, essa eu quero ver. Vai porque nessa. A Sandy nunca mostrou... Não passou disso, Lores. Só isso aqui de costas? Só essa fotinha. E aí o pai disse que a mãe é uma pessoa maravilhosa, que ela é muito dedicada, não muito acredito. Carinhosa. Como a gente nunca viu, como é que sabe que é ele? É, me né? prova vai que ver, é ele, não meu é? Velho. Duvido. Pois então, é. Na verdade, assim, pelo menos a gente já sabe que a cor do cabelo dele, né? É loiro. Só que eu vou te dizer, é a coisa da Sandy mesmo. Porque, inclusive, tem até agora, vou mostrar um vídeo pra vocês, do Júnior falando de como que ele é tão apaixonado no filho dele, que não que a Sandy não seja, mas ele que falou pra mulher dele, eu acho que você tá grávida. Ela, será? Ele, tá, vamos fazer exame? Olha só o que ele conta pra gente, é impressionante. E tanto que ele é maravilhoso, gente. Como é que foi o dia que a Mônica te falou que você ia ser pai? Cara, como é que foi? Praticamente eu que falei pra ela. É porque assim, eu tava muito na pilha de ser pai já. É uma coisa que você queria muito. Eu queria muito, já tinha um tempo que eu já tava infernizando a Mônica. Tipo, vamos aí. Ela, calma, beleza. Quando ela engravidou, eu já desconfiei de que ela tinha engravidado, porque, tipo, a gente tava meio que cuidando por tabelinha e não sei o quê. Então eu sabia quando era o dia fértil dela e eu sabia que tinha rolado no dia fértil. Você tava contando mais do que ela, a tabelinha. Eu tava contando mais do que ela. Então eu fiquei meio ligado, assim. E ela começou, naquele mês, ela começou a reclamar de umas coisas que ela não costuma reclamar. E a gente tava marcando uma viagem pra África pra fazer um safari. Eu tava um pouco preocupado com essa história de, tipo, vou fazer um safari se ela estiver grávida, tá ligado? Você já tava totalmente... Eu já tava focado no bagulho. Aí, cara, no dia que a gente tava fechando a viagem, a gente ainda tinha conseguido um puta preço animal, um puta deal massa, ia ser, tipo, um puta esquema. Ela tava com um e-mail digitando, assim, pra dar a resposta do ok. Eu olhei pra ela e falei assim, vem cá, amor. Beleza, antes de você mandar um e-mail, que dia que era pra vir sua menstruação? Ela falou, hoje. Falei, já veio? Ela falou, não. Falei, então, antes de mandar o e-mail, vamos na farmácia comprar um teste? Ela fez assim pra mim, tipo, não. Falei, vamos. Ela, tá bom. Você sentiu o que é a parada. Aí a gente foi e fez o teste. E tava, tá ligado? Viu que gracinha? Pai, olha, atento aos gente, detalhes. Que se todo homem prestasse atenção nas mulheres, a ponto de saber que ela estava... Diferente, está grávida, diferente. É, que bom, hein? E sorte. Ele, parabéns, não, e ele não tem problema de mostrar o filhinho dele, mostra sempre que precisa. Enfim, sempre. Né, o Otto... E é bem diferente da irmã, né, da Sandy. Talvez seja isso que não consegue firmar a carreira dos dois juntos. E a Sandy não quer de jeito nenhum, né? Não. Tá. Olha, o nosso diretor, Marcos Silva, disse que vai correr junto também pra provar que eu vou correr junto com a Nayara. Aê, Babalu! Agora tem que ir, festa, né? Meu falando nisso, aproveita, segue seu Marcos Silva TV no Instagram. Agora eu tenho que ir. Agora não tem que confundir, né, Marcos Silva TV. Olha, vamos fazer o seguinte. Você que tá ligado aqui durante todo o dia na programação da Record TV, pode também curtir as atrações noturnas que estão daquele jeito. Tá, sim. Voltando às férias aí, nossa querida Juju, Juliana Pertilli traz toda a nossa programação para vocês agora. Depois de duas semanas de férias, olha eu aqui de volta com vocês e de olho na nossa programação. Eu vou começar te contando que a Terra Prometida já está na reta final, hein? E como será que andam as emoções da nossa primeira novela das noites na Record TV Goiás? Adonis Zedek partiu de Jerusalém com seu exército completo. Convoque imediatamente os líderes de cada tribo e os principais guerreiros. A guerra começou. Logo depois tem ela. Gente, essa mulher continua danada, esperta como ela só e cheia de maldades. É Jezabel na sua tela. Fale. Onde estão escondidos os profetas? Nesta segunda, 8h45 da noite. Vão querer forçar Eliseu a entregar o nosso paradeiro. Garanto sua vida em troca dessa informação. Jezabel. E se tem notícia, a gente mostra pra você com toda a credibilidade do Jornal da Record, às 9h45 da noite.
Depois das notícias do dia, sabe o que te espera? Toda a intriga, as brigas e, claro, muita fofoca com a turma do Power Couple Brasil. Esses casais não se entendem de jeito nenhum. O clima tá tenso. Deixa eu me chamar. E pode piorar ainda mais. O casal que terminar essa prova em último lugar vai pra DR. Power Couple Brasil. E se você quer uma noite com muita ação, se liga no Chicago Fire. Nesta segunda, logo após Power Couple Brasil. Recebemos um alerta de incidente com material perigoso. Ui. Time, o equipamento de vocês não é para amônia líquida. Não pisem no líquido, estão ouvindo? Chicago Fire, heróis contra o fogo. Então é isso, fique com a gente. Fique de olho na programação da Record TV Goiás. Obrigado, Ju. Obrigado aí pelo recado. Então, fique ligado. Durante o dia, durante a noite, sempre muita coisa legal aí pra você aqui na Record TV. Agora, atenção, vocês vão falar de Eduardo Costa, que tá sumindo, né? Ele se envolveu em tanta polêmica. Mais parece polêmica. Que deu uma quietada, né? Vem mais polêmica. Inclusive, hoje, uma tia dele morreu, ele tá super chateado, postou que tá em luto por ela. Perfil que é uma tia do Instagram muito importante oficial, pra tá de luto. Ela, né? Só que antes desse trágico... dessa trágica morte, na verdade não foi a morte que é trágica, foi natural, né? Mas enfim, o que que acontece, Oloares? Ele postou ontem um término, oficializando o término de namoro com a Vitória Vilarim. Só que ninguém Linda. Entendeu nada. Ele terminou com ela dizendo que a ama, mas que continua, que ela e foi maravilhosa. Já tinha feito isso outra vez que terminou com ela, não já. Foi? Só que aí, o que que tá rolando o motivo? Porque foi o seguinte, ela sumiu, apagou todas as fotos que tinha com ele no Instagram, e aí... O que que tá acontecendo? Saiu uma conversa que ele foi fazer um show no Sul, né, Nini? Sim. Foi fazer um show e aí tava tendo caso com duas mulheres casadas. Sim, incluindo gente. Uma delas tava com ele no camarim. Esposa e o marido dela, que inclusive era o contratante, flagrou. Se é verdade, a gente não sabe. Só que tá rolando essa conversa na internet, tá áudio forte. Tem uns cidade. Áudios, tem uns áudios de WhatsApp, tá, o trem tá feito. Gente. Só que aí teria chegado no celular de quem não devia. Vitória Vilarim. Vitória. E ela apelou, sumiu e ele foi pra internet. Ele contou a versão dele, que eles sentaram, conversaram igual adultos e eles resolveram colocar o fim na relação. Disse que aprendeu muito com ela e bateu firme, Oloares, dizendo que não trai mais mulheres, que isso porque é fofoca. Porque da outra vez que eles terminaram, ela inclusive fez acusação de que ele teria vazado fotos Exato. Íntimas dela, aquela e coisa ele toda. Falou que né? não foi. Oloares. Nós estamos dando essa notícia, mas para avisar que semana que vem a gente vai avisar que eles voltaram, que vai casar, tá? Enfim, vão Olha, casar. Algumas palavras dele. Falou que ela transformou a vida dele, ele fez um encontro com Deus. Mas isso. Como que acontece isso tudo e termina, gente? E que agora só pensa em Deus, enfim. É, amém, né? Mas, gente, semana que vem a gente noticia que aí deu tudo certo. Bom, você falou do Eduardo Costa. Sim. E o amigo dele aprontou alguma nesse final de semana? O Léo? Hã? Vixe. Como sempre. Tá com profissão nova agora. Como assim? Tá vendendo picolé. Léo vendendo picolé? Vendendo picolé. Como assim? Vamos ouvir aí, Leonardo. Dá até medo de ouvir isso. Olha o picolé, meu povo. Picolé de Goiás, picolé de fruta. O que mais vende aqui é picolé de tomate. A fruta mais consumida no Brasil. Mais cara Vai também. Vai tomate aí? Abacate, melancia. Aô, picolé de pinga. Temos também. Filma aqui. Aí, o Miguel. Filma aqui. Dentro. Filma aqui o Jeromo. Quanto é que é pra fazer esse aroma nós estamos vendendo aí? R$2,03. R$2 o picolé. Se você quiser ver, se não quiser, amém. Olha o picolé, meu povo! Chupa o picolé do Leonardo, meu povo! Gente, eu tenho medo. Olha o picolé do Leonardo. O vendedor picolé de picolé, você tinha que ter grudado no Leonardo. Leonardo, compra tudo, vai lá. Vamos liquidar tudo aqui, ó. Venderia R$5 cada. Pra você é mais caro, você pode pagar mais caro. Já quero, meu bem. Ah, que tudo. Leonardo, um abração aí. Leonardo é picolézão, hein? É picolé? É? Ele é lindo. Quem é a famosa que pode perder um imóvel por causa de dívidas? Quem é a famosa? Uma pessoa bem-sucedida, amada Sim. por todo o Brasil. Linda. O que é que acontece? Na verdade, boa parte do mundo ama essa mulher, né? E ela é maravilhosa, mas não pagou os impostinhos, os trenzinhos. Pode ficar sem a casa. Pode perder. Você vai saber quem é essa famosa daqui a pouquinho. A Cobra Nini e a Jaqueline Mendonça, que vai falar agora, gente, sobre o caso envolvendo o marido da Carol Bittencourt, aquela que morreu afogada lá no Rio de Janeiro. É, isso que pode pegar até 20 anos de cadeia, mas a gente sabe que...
pode ter o perdão, né, judicial, por causa de que a maior pena ele já vai carregar pelo resto da vida dele, que foi a morte da esposa, né, recém-casado. Mas pelo fato, segundo a Polícia Civil, o Cecchini foi negligente ao permitir que a esposa embarcasse na lancha do casal sem o colete. Exatamente. E também analisando uns áudios aí do responsável pela embarcação, ele tentou convencer o marido dela a não embarcar e mesmo assim ele embarcou. Foi, meu bem. Né? Então a gente sabe aí que dependendo do crime, quando envolve pessoa muito próxima, a morte já é considerado uma punição, a pena, né? Uma punição, né? Quem é a famosa que pode perder um imóvel por causa de dívidas? Quem é a famosa? Quem é ela? É famosa aí, jornalismo, Glória Maria. Linda, tá devendo diva. Aí 36 mil reais de IPTU referente ao ano de 2017. O 2017, quê? Não acredito. 2017 pra cá ela não teria pago. Inclusive, em 2011, são 5 parcelas atrasadas. De 2011, são 5 mesmo mil reais. Mesmo parcelando, ela não pagou IPTU? Não pagou IPTU. E agora, o que acontece? A prefeitura já entrou na justiça pra poder pegar o apartamento. Ah, mas ela ganha bem, não? E é lá no Leblon, muito, meu filho. Área caríssima, rica, né? Rica. Ou seja, mora no Leblon, mas não tá pagando IPTU. E o que adianta, né? Aí o que acontece? Agora ela pode renegociar e correr atrás. Mora se bem, não fazer mas paga isso, mal. Provavelmente vai perder o imóvel de luxo no Leblon lá. Pode no ir a leilão Rio o imóvel pra garantir o pagamento do IPTU. É isso aí, mano. Se tá ruim pra Glória Maria, imagina para os outros. Nunca imaginei. Tá passada. Liga, sua louca. Olha aí, gente. Tá, se tá difícil pra ela. O Zeca ia alugar, sabia? O rancho do Araguaia pra ela não vai mais. Ela tá fora da lista do Zeca? Não. É uma má pagadora, sim, né? É, mas a só... caloteira oficial, não, né? Sabe o que ela vai falar? Ah. Mas o meu funcionário que não pagou, era pra estar pago. Então que ela debita o funcionário, né? Ah, sempre mas na verdade sempre tem alguém pra levar a culpa. Mas a gente sabe que isso aí ela roda, depende dela mesmo, pro né? Lado mais tomate. Depois dessa, né? Olha só, outras informações aqui do Estado de Goiás, você acompanha a partir das 6 horas da tarde no Cidade Alerta Goiás. Tchau pra você, Jaqueline. Tchau, Lolo. Tchau, Nini. Boa tarde pra você. Beijo, tchau, beijo. Goiás. Obrigado pela audiência. Tchau, beijo até grande. Amanhã, 11h50 da manhã. Ela não larga eu, e eu não largo ela. Ela não larga eu, e eu não largo ela. E quando chega lá em casa, oh, oh, eu vou fazer amor com ela. E quando chega lá em casa, eu vou fazer amor com ela. De novo.